casa. Tá desanimado. 20 comida e ele tá desanimado. Não, sabe por que ele tá desanimado? Por quê? Porque isso aqui não é comida saborosa. É comida azeda. Eu sou o Felipe Neto e hoje nós vamos comer comidas azedas e ácidas. Enganou? Enganei. Falei pra ele, vamos comer docinho. Vamos comer doce, Lucas. Falei, vamos comer doce, falei, Lucas. Vamos fazer um provando docinhos gostosos. Aí ele, eba, eu quero. Aí chegou aqui, aí... Uma bala de cedro. Cara, tem uma batata de limão com pimenta. Essa aqui vai ser a especial. Eu tenho gastrite. Tem não. Não tem mais não. Gente, alguém me tira daqui, por favor. Gente, tem chiclete, bala, bombom. Parece que tem um suco aqui que é um dos mais azedos do mundo, de maracujá. Exatamente, cara. Tem bebida, tem comida. Tem de kiwi! Ah, eu não nem kiwi, sabia que era abacaxi, limão, clorofila, chá verde e hortelã. Você toma e caga, que é o detox. Deve ser muito ruim. Conhece o detox? Não, conheço a morte. Então, o detox é tipo a morte. O detox é tipo descarga. Você dá descarga no seu corpo. Você toma, é tão ruim que você caga tudo. Eu, então, tô ferrado, né? Imagina se você cagar... Olhem o cheiro disto! Peraí, só um minuto, eu acabei de pensar. Imagina se o Bruno cagasse tudo que ele tem dentro dele. Ia ficar tipo String Things. String Things? Strong Things. Stranger Things. Ai, né? Aquela série ia ter duas dimensões o planeta. É, coisa muito doida. Ah, mano... Eu não vou beber isso, cara. Nossa! Mas parece que bateram o catarro da pessoa! Ele é a canseira de ouvido! Ai, para! Verde. Pegaram capim, catarro e jogaram no liquidificador. Vamos provar logo tudo isso, pelo amor de Deus. Pera aí. Vamos começar leve? O que a gente começa? Lucas, eu deixo você escolher o que a gente começa. Tá. Ah, enquanto ele escolhe, se inscreve no canal, já deixa seu likezinho aqui. Quero no começar com esse aqui. Não se esquece de se inscrever. Você falou que eu podia começar escolhendo. Caraca. Pera aí, eu tô no Strong Things? Cara, eu tô vendo a dupla dimensão! Essa é a famosa limonada suíça. Não é suíça, é grega. O problema não é o limão dentro, o problema é a casca. Por que você fez isso? Porque eu queria morder um limão. Você nunca teve vontade de morder um não! limão? Não! Bruno, me acompanha. Não! Por favor, Bruno, agora vai! Todo mundo vai ter que fazer, Bruno. Vai. Todo mundo vai morder um limão. Agora eu quero ver. Mordeu... Gente! Vai, um, dois, vai, três. A nova moda. Isso é o novo conteúdo do YouTube! Morder limão! Que delícia! Ah! Olha a casca! Sente o amargo da casca! A casca é muito ruim! Ah! Nossa, criamos agora uma nova tag no YouTube. Ah! Quem consegue morder mais limão cru? Por que a casca do limão tem gosto de morte? Nossa, tem gosto do umbigo do Bruno. Cara, ele tá chupando, ele gostou. Eu tô chupando o interior porque a casca é muito ruim. Peraí. Vamos pra bala. Não, eu tô falando sério. A casca é amarga. O conteúdo é azedo, mas a casca é amarga. Nunca façam isso, sério. Foi uma das piores experiências gastronômicas da minha vida, cara. Eu tô... É melhor espremer o limão do que morder a casca. Olha só, eu queria ressaltar uma coisa. Eu tenho problema com coisa azeda. Uau. A minha cara, ela entra em convulsão. Ele tem problema com coisa azeda, ele tem problema com sujeira, ele tem problema com coisas no cabelo. Tem problema. Tô falando, cara. Eu tenho problema, ponto. Mas agora, vamos provar as balas? Eu tenho aqui da Plutonita. Então, a Plutonita, olha essa Plutonita. Peraí, peraí, aqui, peraí. A boca de vocês está pinicando. Tá, vamos pegar isso aqui primeiro, Lucas. Porque minha boca tá muito ruim. Olha isso aqui, ó. Max Titanium Isodrink. Sabor maracujá, mano. Preciso tomar alguma coisa, porque sabe... Ah, então cada um toma um, cara. Toma, Bruno. Toma esse aqui de maracujá e... Mas esse é o mais azedo do mundo. Não! Fica aqui! Não! Bota no copo, tá, cada um toma um gole, vai. Ó o catarro, ó o catarro, ó o catarro. Ai. O negócio, olha isso aqui. O negócio, ele é cremoso. Quando a bebida é cremosa, dá ruim, é, cara. É suco verde, não é suco verde? Eu não sei. É o suco verde detox, 100% detox, fonte de... Boa, Felipe! Bruno, tá magro, Bruno. É Nossa. Muito fácil ficar magro tomando essas coisas. Porque você toma e não tem uma vontade de estar vivo. Aí realmente é fácil você ficar magro. Você fica em depressão, você fica doente. Vai. Vamos. O brinde. Um brinde. Cada um vai ter que provar depois. Olha a porra do Bruno. Mas deixa eu pegar aqui o... Ele já foi. Oh, mano! Ruim. É ruim, muito cheiro. Ruim. Ah, isso aqui tem cheiro de chambinho, danoninho, iogurte. Mas, como é que pode? Pô, tem cheiro de danoninho e gosto de doença. Olha. Bolão, bolão. Você é uma péssima influência. Cara, minha boca tá doendo. Ah, não, cara, isso aqui parece muito. Tem uma espessura de catarro mesmo, cara. Dá uma provada. Cara, é o Bruno agora. Meu gostoso.
Tudo o Bruno acha gostoso, tudo. Né? O Bruno come tijolo. Toma, Bruno, toma um catarro. Toma um catarro. Vai. Nossa, o do Felipe bateu o recorde da ruindade. Esse... Mano! Mas o do Bruno não é tão ruim, não. Eu não sei se eu queimei minhas papilas gustativas, mas o do Bruno, que é o polpa de maracujá aqui, ó, o do Bruno, é o néctar de maracujá da Eva. Isso aqui tem um gosto de perfume, cara. Tem. É isso mesmo. É cheiro de Danoninho com gosto de perfume, cara. É. Olha, isso mesmo, cara. Esse aqui depois você bebe bastante. Isso! Brava, pega isso. Ah, esse aqui é o gostoso. Ah, mano, para, para, para! Esse aqui é o detox, né? É o que eu falei, cara. É, o suco de maracujá é bom. Detox. Não conseguiu. Ai, cuspiu! Ele cuspiu na própria mão, gente! É muito ruim! É muito ruim! A saliva saindo. Fala o que você ia falar do detox. O detox é exatamente o que eu falei. Tomou e dá vontade de vomitar e fazer cocô. Por isso que você fica desintoxicado. Você limpa seu organismo. Nada barra esse daqui. Pelo amor de Deus, alguma coisa que tira essa sensação de que a minha boca tá pegando fogo. Então, e... pra bala, plutonita. Eu tenho um desafio. Tem que botar tudo na boca. Tudo na boca. Não pode fazer cara feia. Tá. Tem que botar tudo na boca. De uma vez só. Um, dois, tem que ser junto. Tem que ser junto pra ser justo. Um, dois, três e vai. Ai, que boa. Felipe cuspiu! E eu babei! Quem foi a ideia desse vídeo, sério? Sua? Esse é o pior vídeo de todos de comida que eu já provei até agora, cara. Não é mais minha boca que tá... A minha cara tá pegando fogo, a minha cara! Corta isso que a gente vai limpar aqui, pelo amor de Deus! Gente, eu não tô de sacanagem, eu não vou conseguir chegar até o final do vídeo. Vamos, Felipe, pela agora primeira a gente consegue. Vez. Vai. Vai pegar o quê? É... Então vou pegar esse biscoito aqui. De maracujá, Aruba. Vou pegar isso aqui. Biscoito de limão. Pera aí, caraca, o Bruno arrotou, mano. Arrotou? Nossa, mas vem um cheiro aqui de suco gástrico. É porque o azedo tá pesado. Mas dizem que limão emagrece. Claro que limão emagrece. Você me experimenta ficar comendo limão. Isso aqui nem fala pedra emagrece. Pera, emagrece, ó. Come pedra pra você ver se engorda. O Lucas pegou o biscoito de limão, eu peguei o biscoito de maracujá e o Bruno pegou a batata de limão com pimenta. Caraca, eu a batata ferrei. De limão com pimenta é branca. Aí, troca o meu. Já sabe que o negócio é tenso. Meu tá com cheiro. Meu tá com cheiro, sente cheiro. Nossa, olha o cheiro! Que rico! Pelo cheiro já não vou comer. Não comi nada, não. Não é ruim. Gostei de limão. Não é ruim. Pera, vou comer. Eu quero provar de vocês. Não é ruim. Vai, Bruno comeu aquele. É ruim? É ruim, toma. O cheiro é pior do que o gosto. Sabe o que isso aqui tem parece? Cheiro de árvore, cara. Mano, isso parece um negócio de lagarta. Nossa, um casulo de lagarta ou uma lagarta. Aí tu pega a lagarta e faz assim, ó. E se suja todo. Calma. Tá bom, então eu vou você corajoso, não quer vídeo. Não faz isso, não faz isso, Lucas. Não faz isso, Lucas. Você vai morrer. Calma, qualquer coisa tem um suquinho aqui, olha. Eu vou comer só um, ó. Não faz isso. Ah, eu vou ainda, vamos fazer... Ah, agora eu quero duelos, desafios. Não faz isso. Eu tô com muito medo, cara. Nossa, não faz isso. Um, dois, três e... Ai, ai, ai. Você vai morrer. Você vai morrer. Aqui, Lucas. Suquinho, Lucas. Bebe. Bebe água, bebe água. Bebe... Mas não tem problema, Lucas. Eu vou te salvar, sabe por quê? Eu separei um especial aqui, que é o chocolate Lindt. Caramba, cara. Tem chocolate. Não, eu tô assustado com isso, que tem gosto de árvore. Não, eu queria saber quem é que compra pega isso. Pega um tronco de árvore e fica zarambeira. O negócio é lactose free, tem quinoa, chia, é sem glúten. E eu quero dizer pra essa empresa que é Believe, sei lá, que eu não sei como que alguém prova os produtos de vocês e fala, tá pronto pra ir pro mercado. As pessoas vão querer. Porque se alguém... É um pouco viciante, é, Rafael. Ele tá comendo. Talvez o segredo seja comer tudo de uma vez só. Nossa. Entendi. Aí queima tudo. Minha língua já não existe. É tipo, não tenho mais paladar. É que nem aquelas pessoas que você chega no restaurante, o cara fala assim, ó, capricha na pimenta. Chega aquele prato, você fala, posso experimentar um pouquinho? Você bota na boca, só queima, não tem sabor de nada. Não tem gosto de nada, tem gosto de queima. É qualquer coisa que vier. Não, a pessoa tá com o paladar tão queimado que ela não tá nem... Mas agora eu tô sentindo gosto de Cheetos de requeijão. Cheetos de requeijão. Às vezes vem um limão se chiando. Cheetos de requeijão. Pela esquerda aqui, entendi. Ó. Tô sentindo um caldo de limão aqui. Eu que tô gostando desse biscoitinho. Próximo! Vamos abrir aqui as balas. Vamos. Graças a Deus. Minhocas cítricas! Troca comigo, Lucas. Não, eu vou de Haribo também, não gosto de
Fini, não quero Fini. Ah. A minhoquinha é boa! É boa! Eu gostei da minhoquinha. Pra quem não tem mais paladar nenhum. Essa aqui é da Aribo. Aribo. Já não tem mais o Aribo, só tem o Bo. Eu amo Aribo. Eu também gosto muito da Aribo. Olha, eu gostei da minhoca cítrica. Essa é plutonita? Tá, é. Chegou na plutonita. Peraí. Plutonita. Olha o que eu tô comendo agora. Gostei mais da minhoquinha. Eu tô de boa com a Aribo. É um! O problema, Luca! Olha só. O problema é o açuquinha. A goma é gostosa. O açuquinha é que queima. Não, Bruno, ele tá colado na goma, não vai sair o açuquinha. Isso, parabéns. Ô, Lucas, me dá um! Para, Bruno! Falta aqui um negócio de torta de limão. O negócio é tão azedo que virou isso. A zona. Vem cá, chocolate. Chocolate vai ser nossa recompensa. Tem uma bala de cedro, eu quero saber o que é um cordeiro. É cedro. Essa que a gente vai provar agora. Abre a boquinha. Cedro, vai! Cedro! E aí? Gostosa? Ela é mole. Mas ela é boa, é de abacaxi. Eu gosto de abacaxi, eu já tive um cabelo de abacaxi. Ih, é daquele goleiro da seleção, ó. Tafarel. O pior é que as crianças não sabem nem que é Tafarel, Felipe. Pelo amor de Deus. Tafarel! Tafarel é muito das antigas. Gostei, agora vamos aqui, ó. Ovos de dinossauro. Tá, só mostrar pra galera como é que é essa balinha aqui, ó. Olha que legal, olha isso. Ela é muito macia, cara. Ela é muito fofinha. Mas agora, Lucas. Agora é hora do... Ovo de dinossauro. Você já comeu ovo de dinossauro? Esses aí, muitos. Sério? Tu já conhece o sabor desse aqui? Já. Então, já toma, já vai na fé. Só que, peraí, dá mais um pra você. Não. Um pra você. Tá bom, Bruno! É bom assim? Isso é muito bom. Dá, Lucas. Esse cara. Ovo? Não, só um. Gostou? Luca, eu só tô com... Deixa o Felipe ver o que ele achou. Bom, né? Bom. Minha mãe me ensinou a dividir. Pode me dar, então. Sempre que tá junto, pô, a gente come. Louca! Pô, Luca, é bom, né? Ok. Peguei um! Consegui um! O Bruno pegou! Peguei! Bati um dente! Foi o melhor até agora pra mim. Ovos de dinossauro. Não. Ácido. Como é que vocês não gostaram da bala da minhoca da. Eu não provei! Você não me deixou provar! Desculpa, é porque é doce, né? Tá acabando, hein? Agora é a hora disso aqui, ó. É uma torta, né? É. Uma tortinha de limão. Torta de limão, ó. Parece ser boa. Só que a torta de limão... Olha aqui, é uma barra, ó. Ó. Eu odeio doce de limão, vamos ver. É bom. O Bruno já comeu. É bem ruim. É ruim? É bem não, ruim. Não. É bem gosto de coisa saudável. Nossa senhora. É ruim, é bem gosto de coisa saudável. Ah, não. Não. É. O slogan dessa empresa é mais sabor à vida. Qual vida? Não, mas não. O sabor, na vida, não tá no produto. É, sabor na vida, não no nosso produto. Vou defender que eu já comi uma Nutella da Flormel e era boa. É? É. Mas não tá na Nutella. É, o negócio é comer Nutella, não barrinha de limão, então, é isso? E essa balinha aqui de tangerina da Fini? Olha, é igual uma tangerina mesmo. Meu de maçã verde é igual uma lombriga. Eu acho que eu tô com uma afta. É, nasce em afta, mas quando você... Come coisa de limão, né? Mano! Muito forte! A tangerina é boa, come. Pô, se o Bruno sentiu, agora é a hora do Felipe. Quero ver essa aí, Felipe. É hora desse aqui. É muito forte? Tô com medo, cara. Bota duas, então. Não! Ah, é de boa, Bruno. Que isso? Depois que tu sente o açúcar, né? Mano, todos os Stranger Things! Dá um strong team, viu? Olha o que aconteceu com o olho do Felipe, com esse bizarro. Lucas, eu te desafio. Não, mas o meu negócio é a melancia. Cada um com três. Ah, podem ir. Tá desafiado, duvido. Junta pertinho, Felipe, vocês dois aí. Eu prefiro perder o desafio. Não, sem fazer careta. Faz jogo do sério, vocês dois. Tá. Vai. Um, dois, três e... Vai. Faz o jogo do sério. Um olha pro outro e olha pro outro. Pô, berrei é muito difícil. Ó, tá na afta. Tá na afta? Tá na afta. Beijinho! Tá chorando! Eu venci, mas eu não queria ter vencido, não. Ele tá chorando! Meu Deus! Ok, gente. Nós vencemos e pra celebrar, cada um ganha um chocolate Lindt. Cara, eu tô com
suave, tá na língua! Mas é um chocolate, chocolate cara. Branco. É branco? É branco. Aí mexe com o meu psicológico, eu sou viciado em chocolate branco. Mas é branco. Branco com o quê? De limão? De limão. Será que é bom? Não sei. Deixa aqui na minha mão que a gente vai... Não! Vai! Olha o recheio cremoso de limão. Eu gostei. Ah, é lindo, tia. Oi! Eu gostei muito. É lindo, eu sou o coelhinho. Como é que é o barulho do coelho? Você que sabe os barulhos dos animais. Grey. Moleque! Grey. Eu descobri como é que é o barulho da foca. Num vídeo do Tente Não Rir. Sabe qual é o barulho que faz? Ela vai assim. Isso parece mais a minha avó. Não, ela faz também o... Não acordando. É, do lado ela faz assim. Egg! Egg! Ela fez aquela assim. É, aí ela olha pra ver esse vídeo! Aí ela olha pra você e vai... Eu quero ver esse vídeo, cara! Eu vou imitar, cara! Eu vou te mandar, olha aqui, eu preciso imitar! Vou botar um trechinho pra vocês. Tá no meu Tente Não Rir, que eu vou deixar o link na descrição. Olha só a foca. Egg. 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 Pronto. Tive uma ótima ideia. A gente bota o Lucas pra assistir e me dar aquela foca no aplicativo. Boa, gostei. Vai ter o Lucas imitando a foca de verdade lá no aplicativo. Corre, corre no app agora pra assistir. Egg! Egg! Tem mais um! Ele pegou outro chocolate. Aí você vai causar uma treta colossal, Bruno. Já olha, comeu? Eu sou bonzinho. Mas tu vai querer metade do chocolate que ele comeu? Não, porque ele tá com a mão no chocolate. Eu não sei onde ele botou essa mão. Verdade. Então, gente, se inscreve no canal. Deixa seu like se você se divertiu com esse vídeo. Não esquece de se inscrever. E eu tô chegando, hein? Todas as cidades que estão com o espetáculo confirmado. O link tá no topo da descrição. Vá assistir Felipe Neto Mega Fest, que tá muito legal. Orgulho do irmão, cara. Parabéns. Valeu, galera. Beijo. Beijo. Tchau.